a escalada da inflação, a população vem buscando preços mais acessíveis. E a estratégia encontrada é a aposta nos chamados vencidinhos, que são produtos vendidos mais baratos por estarem com a validade próxima ao vencimento. Leite zero lactose até 40% mais barato do que nos supermercados tradicionais. Embalagem de peito de peru com 200 gramas por R$ 5,00. Um quilo de coxa de frango por pouco mais de R$ 12,00. Preços bem mais atraentes. Mas o que estes produtos têm em comum, além do preço mais em conta, é que eles estão com o prazo de validade bem próximo ao vencimento. E em tempos de inflação alta, então, e alimentação cara, os produtos que ficaram conhecidos por vencidinhos se tornaram uma saída para muitas famílias. Já vai vencer daqui 3 dias, então, como lá em casa a família é grande, aí não desperdiça, entendeu? E o preço está em conta? Está em conta, melhor preço. A gente já vem sabendo, né, que já está para vencer, mas mesmo assim compensa. Na prática, quanto mais perto de vencer, mais barato fica o produto. Bom para o consumidor, que tem procurado cada vez mais nas capitais brasileiras por este tipo de estabelecimento. E os descontos aqui podem chegar até aos 90%. Em 2022, as vendas no estabelecimento aumentaram 30% em relação ao mesmo período do ano passado. A rede, que hoje tem 10 lojas na região metropolitana, costuma atrair 3 mil consumidores em média por dia. E a gente tem uma parceria muito forte com a nossa indústria, que a gente negocia direto com eles e, de uma certa forma, é a vazão para esses produtos com vencimento mais próximo. Geralmente, os produtos refrigerados, a gente compra ele com uma data um pouco menor, geralmente 7 a 15 dias do vencimento. Já os produtos secos, eles a gente tem um prazo mais longo, mas como o volume de compra é grande, por conta da rede, a gente consegue um preço bem atrativo. Mas na hora de comprar um quase vencido, é preciso que o consumidor também esteja atento a alguns detalhes. A embalagem deve estar bem conservada, sem sinais de envelhecimento. A indústria, ela se cerca de uma série de cuidados. Não é que o produto tenha vencido hoje que ele vai te fazer mal amanhã. Agora, se for um iogurte, né, se for um leite pasteurizado, que já é um produto perecível, é complexo o consumo desse produto após a data de validade.